E aí galera, mais um vídeo aqui. Vamos abrir um outro cristal 5 estrelas e também 4. Não vale muita coisa agora, né? O interessante é o som 5 mesmo. E hoje eu vou colocar uma batalha também aqui. Vamos ver como que eu vou me sair. Olha, tá travando um pouco, então. Não tá dando pra jogar legal. Ele travou. Excelente, não tinha ela duplicada agora. Ela foi despertada.
Cara, do lado do Blade, velho. E a capitã também podia duplicar se pegasse ela. Tudo bem.